A Caminho da Lua é uma animação que você pode ver na Netflix e que envolve algumas lendas e crenças chinesas. Bora trocar uma ideia sobre esse filme? Eu sou Márcio Júnior, esse aqui é o Projeto Inocente, teu espaço da cultura pop, onde a gente fala sobre livros, séries, filmes, HQs. Se você curte esse tipo de conteúdo, vem cá, se junta a gente, se inscreve no canal, pode ser? Hoje é dia de filme, uma animação muito bem feita que tá lá na Netflix. A história é sobre a Fei Fei, que acredita ainda muito firmemente em algumas lendas que a mãe dela contava para ela, e depois da morte da própria mãe, alguns anos depois, na verdade, o pai da Fei Fei surge ali com uma namorada muito, muito boazinha, real. Mas a Fei Fei, ela não consegue aceitar que o pai seguiu em frente, mesmo depois de alguns anos, e essa namorada, inclusive, tem um filho mais novo do que a Fei Fei, beleza? Além da que a Fei Fei acredita da deusa Shengui, que é uma deusa ali real da China, de fato, que eles acreditam, ou pelo menos que existe essa crença, pelo que eu consegui ver, que é a deusa chinesa da Lua. De acordo com o que eles contam no filme, ela estava fugindo ali, né? A lenda dela começa quando ela estava fugindo e ela tinha duas pílulas da eternidade com ela, que em tese, né, seria uma para ela e uma para o amor da vida dela, mas para evitar ser capturada e tomarem as pílulas dela, ela escondeu as duas na boca e acabou engolindo as duas. Com isso, ela ficou condenada a passar a eternidade sozinha, sem o amor da vida dela, e ela acabou se exilando na Lua, sempre aguardando, sempre acreditando fielmente que o cara, que era o amor da vida dela, poderia vir a ressurgir. É basicamente isso, beleza? Um resumo. Bom, a animação ela é realmente excelente, ela é muito bonita, especialmente por terem aproveitado diversos detalhes das tradições chinesas, pegando esses aspectos culturais e incorporando de fato no filme de uma maneira muito singela, muito bonita, como a gente vê ali nas cenas da família da Fei Fei, ali de frente para a água, só um exemplo da beleza da coisa. Mas eu tive um pouquinho de problema com esse filme a respeito das músicas. O filme realmente tem a proposta de ser uma animação musical, isso eu já sabia antes de começar a ver, então é óbvio que ele vai ter músicas nele, certo? Como ali as animações da Disney, aquelas animações um pouco mais antigas, e eu entendi que a proposta foi fazer isso, beleza? Mas no geral eu achei as músicas bem meia-boca, bem desnecessárias em alguns pontos. Eu não sou muito fã de fato de animações musicais, beleza? Eu adoro animação, mas as musicais eu tenho um pouquinho de, sei lá, pé atrás no geral, justamente por essa desconexão que elas geram. E colocam músicas ali só para falarem que é uma animação musical, só para ter música e, enfim. Eu não vejo problema quando as músicas são boas e contextualizadas, no caso, né? Inclusive, que é o que acontece lá quando a Fei Fei chega na Lua e a Shang-Yi ela faz aquele show. Aquela apresentação da Shang-Yi foi simplesmente sensacional. Música perfeita. Animação perfeita, aspecto visual foi incrível e o melhor, teve lógica e se encaixou no contexto. Mas enfim, né? Independente dessa crítica, eu não acho que isso atrapalhe tanto o filme no geral ali, porque a história é interessante, ela cativa muito e me fez sim querer ir até o final sem me cansar, sem, sabe, dar aquele desgaste, especialmente por ter bastante dessa pegada mais mitológica, que é incrível. E quando a Fei Fei faz uma nave, tipo um foguetinho, né? E ela quase chega na Lua, ela acaba sendo resgatada pela própria Shang-Yi e o filme começa a ter um ritmo um pouco melhor e mais rápido. A intenção da Shang-Yi ali em resgatar algo que estava prestes a atingir a Lua tem a ver muito ali com a solidão dela mesma, da deusa, né? Da Shang-Yi aqui. O filme fala, na verdade, sobre solidão, sobre tristeza, sobre como a falta de alguém, que é muito importante ali na nossa vida, ou foi muito importante, tem a capacidade de modificar profundamente o que a gente de fato é. O resgate da Fei Fei pela Shang-Yi é para diminuir a solidão da deusa, mas também porque a deusa acredita que a Fei Fei estava levando um presente, que seria um objeto essencial para fazer o amado dela retornar à vida. Algum tempo depois a gente descobre o que é o tal presente ali, mas a questão de fazer o amado voltar à vida não implica em dizer que ele vai voltar e ficar para sempre, certo? Ao contrário, ele fica só um pouquinho, como se fosse um relance.
E antes de seguir aqui, eu vou pedir seu like no vídeo, beleza? Vou pedir também a sua inscrição no canal. As duas coisas me ajudam demais e ajudam de fato o canal a crescer. E eu posso contar contigo? Valeuzão de coração e bora seguir. Todo o esforço que rolou e tudo ali o que vinha rolando até então para Shengyi foi quase em vão, simplesmente porque ela só teve um breve vislumbre ali do cara, né? Mas a solidão e toda a amargura que anos solitária fez ela sentir transformou a Shengyi ali de alguém muito doce em alguém que vai se assemelhar no fim a quase uma vilã, pelo menos a uma antagonista do filme. E é justamente nesse ponto que uma deusa e uma garotinha comum, vamos chamar assim, acaba se conectando muito facilmente. Independente da Shengyi ser uma deusa e ter todo um mito e uma história em volta dela ali, ela se prova muito humana e tão humana quanto a própria Fei Fei. E por quê? Porque as duas, devido à falta que elas sentem de quem elas amaram, tiveram, na verdade, a personalidade completamente modificada pela dor e pela amargura. A Fei Fei é mostrada desde o comecinho do filme como uma criança muito fofinha, muito bacaninha, né, muito doce ali, mas quando a mãe dela falece e anos depois disso acontecer, né, o pai dela resolve namorar de novo e com uma moça muito bacana, inclusive, ela fica, a Fei Fei, fica completamente rebelde e chata, né, com o próprio pai, com a namorada dele, no caso, com o filho da namorada dele, exatamente como a Shengyi também se transformou em alguém muito mesquinha com os moradores da lua lá, que a gente descobre que foi ela mesma quem criou eles, correto? E a real é que o filme faz essa conexão entre as duas mais uma vez, porque a Fei Fei, ela nunca esteve sozinha, certo? Ela tinha o pai, ela tinha toda a família ao redor dela, e a Shengyi também não estava sozinha. Ela criou aqueles habitantezinhos da lua, e que muitos deles estavam ali para apoiar ela, para dar esse apoio de fato, para ser um companheiro. A questão é que a ausência que modificou as duas era a ausência não de qualquer outra pessoa, mas de alguém que era muito importante para elas, o que torna algo ainda mais problemático. Porque a mãe da Fei Fei, ela não ia gostar desse comportamento dela e o amado da Shengyi também não ia gostar dessa personalidade da Shengyi. Então o filme tem uma proposta e uma mensagem muito incrível nesse aspecto, né? Tem aquela clássica lição de animações infantis, que é uma história sobre seguir em frente. A deusa, ela tem toda a eternidade pela frente para viver, mas ela se fechar significa perder só uma partezinha da própria vida. Mas se a Fei Fei continuar se fechando para o novo e para a felicidade dos outros que estão ao redor, ela vai perder muito da própria vida e ela vai privar muita gente da própria felicidade por muito tempo, porque todos ali são mortais. Ela é mortal. Querendo ou não, a vida da Fei Fei é limitada e ela não pode se dar ao luxo ali de se fechar desse jeito. E eu deixei para falar mais aqui no fim sobre aquela câmera, sabe o que eu tô falando? Que a gente vê que quando o amado ali da Shengyi some, que ela se fecha tipo numa câmara de tristeza, ela meio que se isola numa salinha, sabe? A Fei Fei, ela consegue entrar nessa câmara justamente porque ela tá sentindo a mesma melancolia que a Shengyi. Mas o irmãozinho postiço dela, que é o Shin no caso, ele consegue quebrar aquela barreira e ele entra na câmara para resgatar a deusa, para resgatar a irmã, simplesmente porque é uma representação física, né, pro espectador disso que eu acabei de falar. É como se ele estivesse quebrando uma barreira entre ele e a Fei Fei e estivesse rompendo a barreira de tristeza e de melancolia da irmã e quebrando essa barreira emocional entre os dois, tanto é que depois disso ela fica normal, ela volta a ficar normal. Porque não tem como negar que desde o princípio ele gostou muito dela, né? O Shin gostou muito da Fei Fei. Então o amor dele estava ali, só faltava ela permitir sentir isso pelo que viria então a ser o irmãozinho dela. Mas era isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso papo. E se você gostou, deixa aquele like, né? Se inscreve aqui no canal. E se você não se inscreveu, aproveita, porque dá tempo. E aí ativa o sininho também para não perder as notificações dos próximos vídeos, beleza? Daí a gente se vê então e até mais!